Mano, eu lembro, eu acompanhei de camarote ali a treta com com o Edu, Rabigó, cara. com o Edu. Porque imagina ali quem a gente de fora a gente assiste, pô, imagina que ali é tudo só alegria, só sim, sim, só sim. felicidade do Edu. Um beijo para você. Fez até um vídeo falando do Parque, eu fiz um meme, falei que ele não tava vindo, eu chamei ele de tarde. Ele não ia vir porque ele ia estar tá almoçando. Aí o cara, aí o cara 7 minutos, ah, mas chama ele de noite. Eu falei, mas ele tá jantando. Ah, mas chama de madrugada. Ele tá fazendo lanche. <laughs> e aí, eu acho que eu, isso, o, o corte bombou, aí foram encher o saco do Edu. Aí o Edu falou, mano, isso é membro do Mítico, eu já falei que eu colo, não sei o quê. Edu, amo você, cara. Um bate-papo assim com você vai ser maravilhoso. <laughs> Ô, Mítico, então, mano. <laughs> Que ah, da hora eu tô verdadeiro. fazendo uma pergunta séria aqui, tô parecendo. É pra não um, é um, um é um ter, ter Tá que nem um palumba. Porra. <laughs> eu, tô, eu tô aqui E a treta lá com o Edu, caralho. Como que é essa porra aí? Então, mano, hoje em dia a gente tá de boa, tá ligado? Nós trocamos ideias é suave. É, tava até marcando de trocar uma ideia pessoalmente pra se reunir pra falar de tudo que aconteceu no passado em si, entendeu? Bem dizer, muita, muita, muita coisa de morar junto, existe convivência. É um, um saco. É um saco, é um saco, independente. Teve a treta toda, mas... Porra, foi uma treta rabicó, Edu, e eu meio que fiquei do lado do rabicó, então já puxou a treta do caralho, entendeu? E aí, no meio dessa treta rabicó, Edu, teve farpas pra mim, coisa minha, coisa que eu tô meio que já me resolvendo com ele, e que eu não achava certo, e eu falava mesmo, tá ligado? Em live. Fala, tava em live, falava merda mesmo, falava o que, o que era o certo, o que era o errado. É, até hoje, assim, bem dizer... Os dois lados, tipo, falou muita merda, mas também falou coisa verdade. Tá ligado? Tipo, o vídeo do Rabicó lá tem muita coisa que é verdade. Muita mesmo. Mas também tem. Eu não quero ficar puxando outra. Tem um por trás do... de eu ter uma raiva. Uhum. Mas essa raiva eu nunca falei ao vivo assim. É. 100%, porque é uma coisa que eu tô lidando por trás das câmeras, tá ligado? O meu motivo com eles. Porque eu não tinha raiva. Quando eu saí de lá, eu saí de boa. Suave. Rabicó fez o vídeo. A cabeça deles foi, o John fez essa porra. O John roteirizou pro Rabicó. Porra, pode ver o vídeo do Rabicó no final. Você escuta assim a porta eu chegando em casa, tá ligado? Não foi nem marcado o tempo. Eu lembro que eu cheguei, Rabicó terminou o bagulho, abriu a porta falou: Acabei de fazer o vídeo. Eu falei, mano, você tem certeza que você vai soltar essa porra? Eu e minha mãe ainda, sem certeza? Aí ele, mano, eu quero, não sei o que. Eu falei, mano, pensa três vezes. Seu coração mandar, foda-se. Fala tudo mesmo e foda-se. Mas. Se você tiver indeciso, não solta, tá ligado? Não solta o vídeo. Então. É, não me arrependo de nada que aconteceu, tá ligado? Não me arrependo. O que Porque, era pra acontecer, ó, aconteceu. Ó, eu acompanhei. Treta News, meu Deus, formou demais <laughs> vocês. Mas o que eu acompanhei, eu falei assim, pô, o John meio que abraçou as ideias do Rabicó, né? Sim, sim. Tinha muita coisa ali que certas coisas que eu não concordava mas sempre quando eu não gostava de alguma coisa na casa eu batia de frente, eu nunca era eu não sou um cara falso, não consigo ser não uhum. consigo aturar coisas, então sempre dentro da casa eu batia de frente, meus problemas que eu tinha era resolvido na hora eu ia vazar da mansão brega no primeiro mês que eu entrei tinha coisa que eu não gostava eu ia vazar no primeiro mês, porém fiquei, passe, resolveu o Rabicó já era outra coisa, outros 500, outros 500 com, com o Edu. Ele, ele, Edu, tinha as tretas dele. E tinha umas coisas que eu não concordava. Eu ia falar, falava, não sei o que, não se ajeitava, e, enfim. Quando o Rabicó saiu, eu ouvi. Ah, o real motivo de eu vazar não foi, ah, pelo Rabicó ter tretado, eu fui pela treta. Não, não foi pra ganhar hype, não foi nada. Eu cheguei no apartamento do Rabicó, lembro que ele tava dormindo num, num, num colchãozinho. Muito tipo, eu não, eu não gostei de ver meu amigo na situação que ele tava. Tinha barata no meio da, do AP dele, não sei o que. Na mesma semana eu falei, irmão, vamos pegar o AP maior. Eu entro com você te ajuda aqui no aluguel. Pra você não ficar na merda, tá ligado? E aí foi por isso que eu saí. Pode ver que no vídeo que eu fiz quando eu saí foi tipo, galera, saí pra ficar com o Rabicó, tamo junto, na Aí Rabicó, bum! Foi, soltou o vídeo. Eu lembro que o Rabicó ligou pra irmão de não sei quem lá, outros caras para perguntar se podia falar de casos que aconteceu lá dentro, nananã, que ele queria colocar no vídeo dele e tal. Aí. Tudo o Rabicó pensando pro vídeo dele, se ele falava, ou não falava, falava de tudo. Tipo, eu tenho, tem muita coisa aqui. Bem dizer, o, que, o resumo de tudo é: se eu fizesse o meu vídeo, na época, Fodia com tudo. Mas sabe por que, que eu acho eu achei importante você não falar? Por exemplo, eu já morei com outros moleques. Eu acho que tipo assim a vida é feita de fases, mano. Sim. E aí se você tá morando com, com na, nessa fase, esses caras são todos seus parceiros. Alguém fez alguma coisa fora da lei? Alguém fez alguma bosta? Alguém fez qualquer merda? Mano, ficou, tá ligado? Sim, Depois você explanar isso é mó foda, Não, é, mano. Então o que? O meu vídeo mesmo, meu vídeo tipo coisas minhas lá dentro, eu nunca soltei, nunca fiz, tá ligado? Mas se eu quisesse, meu Deus do céu, tá ligado? Tipo, teve uma hora que os falaram não sei o que, que minha mãe era mentirosa, não sei o que, minha mãe mesmo, Nossa de senhora. coisa que ela viveu, tô, tipo, ajudando gente lá dentro, foi e abriu a boca. Eu só fiquei puto numa hora que me chamaram de mimado, não sei o que, berço de ouro, tá falando o que, né? Aí eu foi onde eu entrei pra palpitar, farpa, farpei mesmo. Mas hoje em dia a gente tá, se resolveu. Viu que era uma coisa da época, viu que era mente, mente diferente, viu coisas, motivos de também ter estourado tudo isso com todo mundo com nervo à flor da pele. É, cara, é né? tipo. Não é, é que meu caso, eu não, eu não. Em off eu até posso explicar o meu caso, assim, em si dos motivos meus. Eles, eles tinham essa mentalidade, tipo, o John armou a porra toda, que não foi. E logo após teve um deles. Uhum. Então, mano, teve. É um revertério do caralho aí, é uma treta do caralho. Mas hoje em dia, todo mundo, tipo, foi bom lá, foi bom quando durou. Eu não concordava com competição dentro da casa que tinha de vídeo. Tá ligado? Competição de quem tinha mais número, de view, não sei isso o quê. É ruim, né? isso, isso eu não concordo até hoje do que eu vivi lá dentro, falo mesmo. Tinha competição de quem tinha o um vídeo mais estourado, tinha competição de conteúdo qual era o melhor, o título de vídeo que ia ser melhor pra tal canal. Mas eu. eu O mais interessante eu... seria todo mundo se juntar e pensar para todo mundo que ia ah. ficar então é, o então, é então, então, né? no começo da mansão tava que isso a sintonia tava vazia. Puta Joe, é é o faz essa thumb, é o mas, ego, né? mas quando começou, por exemplo, eu lembro que o Afrin tava fazendo 60 milhões de views e tinha gente reclamando dentro da casa, tá ligado? Tipo, muda seu conteúdo, irmão. Para de fazer vídeo de gringa, vai ficar fazendo vídeo de gringa pra sempre, não sei o quê. Aí, aí eu lembro que, tipo, eu, eu também, quando comecei a fazer vídeo com, com minha ex e tal, teve gente que não gostou, enfim. A maior brisa minha que eu tinha era de competição dentro da casa, onde eu sentei com os moleques numa mesa assim, de reunião. Foi, foi bem na época que tava todo esse borboninho, eu sentei e falei, mano, vocês vão querer daqui a 30 anos estar tá rindo dessas porra que a gente tá tretando, brigando aqui dentro da casa? Teve uma pessoa lá que falou não. Eu falei, então eu tô no lugar errado, cara. Eu quero estar tá daqui a 30 anos, gastando, bebendo com vocês, rindo das porras toda que a gente viveu aqui nessa mansão. Se você não acha isso, eu tô no lugar errado tá ligado? Eu quero eu quero ter uma família, tipo, eu já não tinha muito amigo, minha família é no Brasil. Eu desabafava com os caras, falava tudo a minha vez com os caras. Teve coisa que eu fiquei triste pra caralho, mas eles também ficaram. Então, tipo, bem dizer os dois lados, sabe aquela parada? Rabicó iniciou a faísca. E aí foi de tudo ah, qualquer lado. Falar que o rabicó também é difícil pra caralho. É difícil de lidar, é difícil de lidar. Aí é foda, quer morar junto com alguém, você tem que saber, mano. É difícil de lidar, tem é que difícil de lidar. Tem que no sapatinho que é foda morar é com É difícil alguém. de lidar e na Mansão Copa foi a prova viva disso, tá ligado? Tipo, uma visão do rabicó que eu não tinha, eu fui ter na Mansão Copa quando eu tava administrando a parada toda, assim. É, cabeça fechada, tá ligado? Às vezes não aceito opinião, mas comigo ele sempre foi de boa. Você entende? Tipo, comigo, não sei se é por causa da minha amizade desde o CA de, com ele desde criança, mas... É difícil. É Nossa, difícil, é difícil. Você eu saí da mansão Copa é tretado com ele, caralho. Tretado, tretado, irmão. Tretado. aonde eu falei, ó... Quando você tiver de boa pra falar comigo, tu fala. Eu tô aqui. Vai no seu tempo pra você ver o que, que você tá fazendo aí, tá ligado? Eu vi que vocês se distanciaram. Hoje em dia. Como que tá? De boa. Tá suave, tá ligado? Que nem... Hoje em dia, mano, eu acho que eu não tô tretado com ninguém, assim, tá ligado? Eu sou um cara que... Acontece, pá... Pode acontecer o que for, mas... Tamo de boa, só falta eu, eu e o Edu. A gente só tava marcando de conversar pessoalmente, tá ligado? É tipo, bom, mano. É bom, pá. Põe pratos limpos, é. pá. Se tem alguma coisa pra resolver, resolve. E outra, é porque tem uma fanbase muito grande daquela época que quer ver isso acontecer também, tá ligado? Lógico, a gente lógico. pensa não, não só no nosso umbigo, mas sim do nosso umbigo e também da fanbase que quer ver um reencontro, uma gravação, alguma coisa. Eu eu mesmo não ligo pra gravar. Pode ser stories, pode ser o que for, foda-se. Aqui no podcast, tá reunido, trocando ideia mas é, a gente eu falei para ele antes de qualquer coisa de internet qualquer parada mano se eu for gravar com vocês tem que estar tá bem não consigo ser falso eu tenho que trocar ideia com vocês pessoalmente vocês vão falar tudo na mesa eu vou jogar tudo na mesa tipo que nem no ato estava um se resolvendo quando eu falei ele vai sentar todo mundo vai todo mundo falar a... Porra toda, vai mas... se resolver e foda-se. E toca dali pra frente. E, to e toca dali pra frente. Não precisa, eu falei, mano, não, cons não vou conseguir ser o seu melhor amigo, não vou estar tá morando com você, não vou estar. Tá, tá ligado? Eu fui sincero, eu falei, mas ficar de boa, tro quiser trocar ideia no WhatsApp, suave. Mas não vai ser o que era antes, tá ligado? Tipo, impossível. Porém, pela galera, eu acho que.